livre. Todos os programas auditório aqui alegre, né? O que que representa auditório? Você sabe que para mim o auditório está representando um jardim. É mesmo, né? É mesmo um jardim. É mesmo. Por exemplo, as moças. É. As moças é a rosa do jardim. Bom. É mesmo? Muito bom. Por exemplo, as velhas são as papoulas do jardim. É. Ah, se não fosse elas, não tinha as novas. É, isso aí. É? Então. É. Por exemplo, os moços também. Os moços são os beija-flor do jardim. Beija-flor, aí. O pai das moças é o espinho da roseira. É o espinho, o seu beija-flor vai beijar? Ah, ele sai bem de lá, não é? Uhum. Por exemplo, eu também tomo parte nesse jardim. Beija-flor também? Não, eu sou o jardineiro desse jardim. Ah, escolheu bem. Você também é um negócio muito importante do jardim. O jardim também? Pra você também. Uhum. Você é o mais importante do jardim. É o beija-flor de ouro? Não, você é o esterco do jardim. É. Essa aqui é pros coroa, hein? É saudade do matão. Vamos lá, Robertinho, seu rei. Neste mundo chorado por uma paixão. Say.